noite, meu povo. Olha mais um aí, hein? Mais um projetinho pra galera curtir, ouvir e acelerar na 153. Ó o Cerezão então aí, qualificados da 153, solamente os originais. Mais um Cerezão dedicado à galera que percorre a 153 então, amigão. Seguro, meu Brasil. Mais um pra coleção da galera, então. Qualificados da 153. Solamente os ninjas entendem, então. É o Cerezão da galera que acelera na própria original. BR-153 é o que liga, amigão. É nós aqui diretamente do estúdio Pugmix, elaborando mais um projetinho pra galera curtir e acelerar nas madrugadas, então. CDzão aí, qualificados da 153, a original. A rodovia que mede é luxo, amigão. Aqui o isolamento fala mais alto. Aqui a galera fala assim, deixa com nós. Quem bota é nós, viu? Sejam bem-vindos a 153. DJ Wagner, o próprio original.